Paz e bem, sejam todos bem-vindos a esse nosso terceiro encontro em preparação à festa preferida de São Francisco de Assis, com o tema Natal, a festa das criaturas. Por nutrir um amor tão profundo pelo mistério da encarnação, Francisco desejou reviver aquele momento único na história da salvação. Por isso, há 800 anos ele convidou seus frades, amigos, camponeses e toda a criação, posto para recriar o momento do presépio. Assim que os personagens estavam a postos, a alma de Francisco irrompeu em alegres cantares por estar diante do amor despojado, nas festas das festas. O mistério do Natal, que o santo de Assis amou de todo o coração, nos ensina que fomos irmanados quando Deus se fez um de nós. E esse fato exige de nós uma abertura para acolher o dom da vida do outro e respeitar a dignidade de toda a criação. As comemorações do Natal geralmente reúnem as pessoas da família. Algumas reúnem também parentes próximos, amigos e até amigos dos amigos. Uma qualidade importante da festa é que ela tende a expandir-se. Quanto mais pessoas participarem da festa, mais festa ela será. Como no caso da parábola em que o Senhor manda aos servos que vão pelos caminhos e convidem os pobres, os estropiados, os cegos e os coxos, até que a casa fique repleta. São Francisco pensava exatamente assim a respeito da festa do Natal. Por isso, quando quis celebrar com grande solenidade o Natal do Senhor, ele não se limitou a convidar os frades, mas também as pessoas do lugarejo e os habitantes dos arredores. Mais ainda, ele quis que participassem também o boi e o burro, representantes de todos os animais. O Natal de Cristo devia ser celebrado por todas as criaturas. Todo ser criado devia entoar louvores ao Senhor na noite em que se comemora o nascimento do Deus que se fez criança. O Cântico do Irmão Sol, composto por São Francisco, é um poema em que ele convida todas as criaturas a louvar e bendizer o Altíssimo. Louvai e bendizei a meu Senhor e rendei-lhe graças e servi-lo com grande humildade. Ele queria que todas as criaturas participassem de tão grande festa com uma boa alimentação, como fazem os seres humanos. Nesse mesmo espírito de São Francisco, também nós, hoje, queremos celebrar a festa de Natal, não somente louvando a Deus com todas as criaturas, mas também tratando bem a todos os animais, as plantas, os rios e toda a nossa casa comum. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Do livro do profeta Isaías. Profecia de Isaías, filho de Amós, a respeito de Judá e Jerusalém, no tempo de Uzias, de Joatão, de Acás e de Ezequias, rei de Judá. Ouvi, céus, ó tu, ó terra, escuta, é o Senhor quem fala. Eu criei filhos, eu os eduquei. Eles, porém, se revoltaram contra mim. O boi conhece o seu possuidor e o asno o estábulo do seu dono. Mas Israel não conhece nada e meu povo não tem entendimento. Ai da nação pecadora, do povo carregado de crimes, da raça de malfeitores
dos filhos desnaturados. Abandonaram o Senhor, desprezaram o Santo de Israel e lhe voltaram as costas. Onde vos feri ainda, quando persistis na rebelião? Toda a cabeça está enferma e todo o coração abatido. Desde a planta dos pés até o alto da cabeça, não há nele coisa sã. Tudo é uma ferida, uma contusão, uma chaga viva, que não foi nem curada, nem ligada, nem suavizada com óleo. Vossa terra está assolada, vossas cidades incendiadas. Os inimigos, à vossa vista, devastaram vosso povo. É uma desolação, como a ruína de Sodoma. Sião está só, como choupana em uma vinha, como choça em um pepinal, como cidade sitiada. Se o Senhor dos Exércitos não nos tivesse deixado alguns da nossa linhagem, teríamos sido como Sodoma e teríamos nos tornado como Gomorra. Do segundo Tomás de Celano, São Francisco celebrava com inefável alegria, mais do que as outras solenidades, o Natal do Menino Jesus, afirmando que a festa das festas em que Deus, tornando-se criança pequenina, dependeu de peitos humanos e dizia: quero que até as paredes comam carne neste dia, e se não podem, pelo menos sejam esfregadas com carne por fora. Queria que nesse dia os pobres e famintos fossem saciados pelos ricos, e que aos bois e aos burros fossem concedidos ração e feno mais do que de costume. Disse: se eu pudesse falar com o imperador, pediria que se fizesse uma lei geral para que todos aqueles que podem atirem pelas ruas trigo e grãos, a fim de que no dia de tão grande solenidade os pássaros tenham fartura, principalmente as irmãs cotovias. Recordava, não sem lágrimas, de quanta penúria a virgem pobrezinha fora circuncidada naquele dia. Rezemos com São Francisco de Assis. Temei ao Senhor e prestai-lhe honra. Digno é o Senhor de receber o louvor e a honra. Todos vós que temeis o Senhor, louvai-o. Céu e terra, louvai-o. Rios todos, louvai o Senhor. Filhos de Deus, bendizei o Senhor. Este é o dia que o Senhor fez. Exultemo-nos e alegremo-nos nele. Tudo o que respira, louve o Senhor. Louvai o Senhor, porque Ele é bom. Todos vós que ledes estas coisas, bendizei o Senhor. Criaturas todas, bendizei o Senhor. Pássaros todos do céu, louvai o Senhor. Crianças todas, louvai o Senhor. Moços e moças, louvai o Senhor. Obras todas do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai o nosso Deus, vós todos, os seus servos e vós que temeis a Deus, pequenos e grandes. Louvem no glorioso céu e terra, e toda criatura que é no céu e sobre a terra, que há debaixo da terra e no mar, e as que nele existem. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, e pelos séculos dos séculos. Amém. Façamos em dois coros a nossa oração final. Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, que é, que era e que virá. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno sois, Senhor nosso Deus, de receber o louvor, a glória e a honra e o poder. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno é o Cordeiro que foi imolado, de receber o poder e a riqueza,
a sabedoria e a fortaleza, a honra, a glória e a bênção. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendigamos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Louvai ao nosso Deus, vós todos seus servos, vós que o temeis, pequenos e grandes. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Celebrem em sua glória os céus e a terra. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Toda a criatura que é na terra, no céu, debaixo da terra e no mar, e tudo quanto nele existe. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Onipotente, Santíssimo e Altíssimo e Soberano Deus, que sois o todo o bem, o sumo bem, a plenitude do bem, que só vós sois bom. Nós vos tributamos todo louvor, toda glória, toda ação de graças e toda exaltação e todo o bem. Assim seja, amém. Apresentemos a Deus as nossas intenções a esta novena. Você que nos acompanha pode também apresentar agora a sua intenção em um momento de silêncio. Colocando todas essas intenções, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E confiando em nossa Mãe Santíssima, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos, Senhor nosso Deus, ao nos preparar para a chegada do Teu Filho no meio de nós, te pedimos que desperte no nosso coração, a fim de fazermos de nossas famílias, de nossa igreja e de nossa sociedade uma manjedoura digna de Tua presença. Ao acolhermos Teu amado Filho, como lhe fez São Francisco de Assis há 800 anos, nos dispomos, como mulheres e homens, discípulos do Deus da vida, a semear a paz, a bondade e a justiça por todos os caminhos aonde formos. Fica conosco, Senhor. Isso te pedimos por Teu Filho, Deus menino, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dedicamos um agradecimento muito especial à província Santa Cruz de Minas Gerais pela preparação dessa novena. E também a você, muito obrigado por rezar com a gente. E vamos à nossa bênção final. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor mostra a sua face para nós e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor volva o seu olhar para nós e nos dê a sua paz. Amém. Que por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São Francisco de Assis, desça sobre cada um de nós e nossas famílias a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém.